Sejam bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece, meu nome é Glauci e hoje o vídeo tá, ó, assim, especial. No Dia das Mães, nós fomos dar um passeio em New Hampshire e nós encontramos um castelo em River Hill. Gente, isso mesmo que vocês escutaram. Nós fomos em um castelo aqui em Massachusetts. Mas calma aí, gente, não é um castelo, né? Para quem assistiu a série Game of Thrones, esse castelo não chega nem perto do que a gente viu na série. É um castelo bem simbólico, assim, bem pequenininho, simples, mas é um castelo, né? E quem não quer conhecer um castelo de perto? E nós fomos lá ver esse castelo de perto. Então eu filmei um pouquinho dessa paisagem que tem ao redor do castelo, filmei um pouquinho só do castelo por fora. Foi uma pena, né? Por conta da pandemia, né? Por conta do Covid, o castelo está fechado para visitação. Mas é possível sim você ir e entrar dentro do castelo, subir até a torre, né? Tirou várias fotos que devem ficar incríveis. Mas em um outro momento, né, quando tudo, todo esse assunto se resolver, nós vamos lá, né, com certeza. E nós também vamos visitar outros castelos aqui em Massachusetts, mas provavelmente eles também vão estar fechados. Mas assim que abrir, nós vamos também retornar esses castelos para poder filmar dentro para vocês, porque tem castelos lindos aqui, castelos maiores do que esse que a gente foi no Dia das Mães. Mas antes da gente começar a ver as imagens lá desse castelo, eu quero lançar um desafio a partir de hoje no canal. Que cada inscrito nosso, seguidor no Instagram, traga um seguidor ou um inscrito para o nosso canal. Porque assim a gente pode aumentar a nossa família, aumentar a nossa comunidade, passar a divulgar mais o canal, né, na plataforma do YouTube e também no Instagram. Então, se você ainda não segue a gente no Instagram, corre lá. Siga a gente, porque lá eu atualizo vocês em tempo real. Então, quem segue a gente lá já teve um pequeno spoiler ali do que a gente viu no Dia das Mães e também o que a gente fez durante a semana. Porque, assim, esse vídeo eu gravei muito antes do que vocês estão vendo agora nesse momento. Então, siga a gente lá no Instagram também. E não se esqueçam, traga uma pessoa, né, um amigo, um familiar aqui para o nosso canal. Não esquecem também de deixar um joinha aí e usem os comentários para deixar um feedback do que vocês acharam do lugar, o que que eu tenho que melhorar na filmagem, porque essa é a primeira vez que eu faço um vídeo de lugares aqui, então eu não sei muito bem o que filmar, como editar. Então é isso aí, gente. Espero que vocês deixem um comentário aqui para mim e me digam o que que vocês acharam desse vídeo. Então, com vocês, um pouquinho de Massachusetts. Beijo, gente. Fui! I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Dia de domingo e nós saímos para comer um lanche. É, hoje é meu dia, dia das mães, então eu escolho o que eu quero comer. Então eu resolvi dar uma folguinha pro Luiz na cozinha e fomos pegar um lanche. E daí a gente se deparou com o quê? Castelo! Tem um pequeno castelo, não é tão grande assim, mas tem um castelo aqui em River Hill. A gente veio aqui, aproveitou pra gente comer o lanche aqui, parar e comer e visitar o castelo.